E a primeira coisa é, quer fazer exercício isolado? Pode fazer se tu muito quiser fazer. Quer muito fazer? Vai lá e faz. Mas só faz então depois que tu fizer o que realmente importa para que tu chegue lá, tá? Então, exercícios que vão funcionar para que tu realmente tenha resultado no glúteo. Exemplo: agachamento, afundo. Pode fazer o afundo só jogando uma das pernas atrás, a outra. Dá pra fazer o afundo, né? O avanço à frente. À frente. Dá pra fazer o avanço atrás. E daí seria o lunge, né? O retrocesso. Tem vários nomes. O que mais? Esse exercício aqui com o pé em cima do banco. Exemplo, deixa eu pegar uma cadeira aqui, ó. Com uma cadeira. Coloca o pé em cima dela. Baixa, sobe. O que mais de exercício? Ah, dá pra subir na cadeira, né? Subindo. Desce. Sobe. Desce. Outros exercícios também. Terra com carga. Segurando uma carga aqui, ó. Terra, sobe e desce. Stiff, desce estendido e volta. Já tô te dando um monte de exercícios que substituem todos esses exercícios isolados. Então, dessa forma que eu tô te mostrando, eu vou te mostrar agora uma combinação que tu pode fazer com três exercícios, tá? Com três exercícios eu vou te mostrar uma combinação de treino que tu pode fazer. Ó, pode fazer com carga ou sem carga. Vou te mostrar primeiro sem carga e depois uma com carga. O jeito mais iniciante e depois um jeito mais avançado pra quem já é treinado. Vai fazer 15 repetições de agachamento. 15 repetições. Depois, 15 repetições de stiff, aqui, e depois mais 16 para cá, para ficar par, né? Para fazer 8 para um lado, 8 para o outro. Mais 16 repetições aqui. Aí descansa por um minuto. Descansa por um minuto e repete esse ciclo mais 4 vezes. Tu vai ver que teu coração vai sair pela garganta, tu vai começar a suar pra caramba e tu trabalhou vários músculos da perna ao mesmo tempo. Isso faz com que o treino seja muito mais eficaz. Dá pra fazer a mesma coisa com carga, que é isso. 15 agachamentos, 15 stiff, 15 repetições e pode ser aqui ou pode ser aqui embaixo, mais 16 repetições ou aqui em cima, né? Alternando a perna. Descansa um minuto, vai de novo. Lembrando, não é de um único exercício eficaz que tem resultado, e sim de um conjunto de exercícios eficazes dentro de um cronograma que vai te levar para o resultado. E aí eu citei, baixa o aplicativo da RQX e vai no programa, por exemplo, no programa GAP, pernas saradas. Ó, aqui ó, GAP, programa GAP. É um programa de 8 semanas, 4 treinos de até 20 minutos por dia, focado em aumentar o glúteo. Aí tu tem um cronograma completo. Só precisa dar o play, porque daí une todos esses exercícios que eu tô te mostrando aqui. Eu te vejo no próximo vídeo. Até o próximo vídeo.